Que linda essa árvore. Olha que cacho lindo de flor. Ai, maravilhoso. A Evelyn tirando foto ali também. Vamos lá, filha. Nós viemos passear aqui um pouquinho. A irmã disse que vende queijo ali e doce. E a gente vai ali olhar. Armazém do queijo, aqui em Itamoji. Mel? É puro, né? É bom. Ah, mel é. Sempre é puro. Isso é bom. Vê isso aqui. Doce de mamão. Uma garrafinha. Sem remédio de guaco lá ajuda pra caramba, não. É, você tem pin resfriado aqui. Vou fazer lá em casa, pai. Ah, Cascão. Bervada Cascão. Vou lavando, deixando na tábua, tudo e eu como. Tem um gosto de queijo, né? Então vamos levar desse aí, amor. Então leva desse. É melhor. 23, dá pra levar o quê? Dois. Eu vou deixar que eu pego. Ela pega. Ela pega. Eu vou levar uns dois. Gente, já almoçamos. Tô aqui em Itamoji. Chegamos 10 horas da manhã. Aí agora a gente tá indo ali que o irmão disse que tem um pé ali cheio de abacate. Aí a gente tá caminhando aqui. A Evelyn tá ali atrás. Lá atrás. E aqui tá o irmão Zé, meu esposo e meu filho. E tem um cachorrinho aqui deles que tá indo com a gente. Tá ventando, mas não tá tão frio. Tá tão frio como lá em São Paulo. Tava tão frio, saímos de casa. Eu acordei 4 horas da manhã, saímos de casa 5 horas, chegamos aqui 10, tomamos café, ficamos conversando um pouquinho. Meu esposo foi lá na obra, quando chegou aqui, né? Foi lá na obra da igreja, que o irmão estava trabalhando lá, e já seguraram ele lá, já estavam contando obra. E ele almoçou lá, e eu e minha filha almoçamos na casa da irmã. Chegamos, vou mostrar para vocês onde é. Ali um pé de limão. Tem um corriguinho ali. Pé de manga. Olha esse pé de manga aqui, tá carregado de flor. Imagina quando tiver manga. Ah. Devia ser, porque era bem amarelinho. Olha, até fundo ali, ó. É um córrego, mas de água limpinha. Capaz até de ter peixe, viu? É um córrego. Por ser um córrego, tá bem limpinho. Pé de amora, cheio de amora pequenininha. Não chegamos ainda não, vamos caminhar mais. Aqui é um pé de ameixa. Continuar.
Esse pé de abacate aqui tá cheio de flor, só. E o córrego continua ali, ó. Córrego mais limpinho. É ali, ó, o pé de... pé de abacate, ó. Enorme. Ali é um pé de manga. Imagina quando tiver manga, são vários pés. Tem um aqui. Acho que é manga palma essa aqui, é uma delícia. É esse pé aqui mesmo. Eita, eu tô vendo abacate. Tá muito alto. Não sei se dá pra ver. Meu filho já tá subindo lá pra pegar. Lá e lá. Nós vamos ficar aqui da parte de baixo, esperando ele jogar os abacates. Fomos lá na fabriquinha de queijo, compramos queijo, compramos mel, doce. Quando chegar lá em casa eu mostro pra vocês. Comprei só alguma coisa. Não comprei muito, não. Gente, olha só quanto abacate a gente já pegou. Olha só o tamanho. Enormes. Olha esse. Eita. A mastiga tá falhou, ó. Que benção, hein? Bonito esse abacate, hein? Olha! Bonito esse, hein? Que benção, hein? Não, põe ele, Edu. Vai deixar ele? É, põe aí que o pai pega. Aí, irmão, vai andando, que eu vou pegar ele aqui, vai andando. Gente, vai, nossa! Sai daí de baixo, baixa ele. Eita, irmão! Eita, que peso! Traz ele pra casa, baixa ele, que vai baixando ele aqui devagar. Olha a cabeça. Olha a cabeça, é. Pegou! Pesado, hein? Isso. Ah, não, muito pesado. Deixa eu pegar ele. Mas olha, eu acho que ele é... Olha lá, olha lá, Robson. É? Ó, dois lá na ponta. Não, três, não ó. Então, mas não dá. Não, mas ali não dá, é ó, muito... Ó, grande assim, ó. Isso aqui, ó. Ixi. Eu tentei encaixar o negócio, não é como. Ó, um, dois, três, quatro. Lá em cima, mas tá muito alto. Bem aqui, vem daqui, ó. Só tá vendo os verdes, só. Não, não tá maduro, não. Aqui, ó, na ponta. Ó, dois, três, quatro, cinco. Tudo ali pertinho. Mas tá muito alto. O irmão disse que tem outro pé ali. Aí a gente vai lá olhar. Tem um pé de manga enorme aqui. Pé de banana. Outro pé de manga ali cheio de flor. Imagina quando tiver cheio. De manga madura. Nossa. Vamos caminhar aqui, filha. O saco tá ali, ó. Nossa, pra lá ainda tem mais pé de manga lá pra dentro. Vamos lá ver se tem abacate. Ele não gosta de vocês, hein? Olha o tamanho desse. Enorme, enorme. Pesado. Gente do céu, olha o tamanho desse abacate. Enorme, enorme. Olha. Olha o tamanho da minha mão. Perto dele. Gigantesco. Ele era o último que eu pisava aqui. E olha que os outros são grandes, mas esse aqui superou. Esse aí é o maior, né? Uhum. Dá pra não alcançar ali?
Ali atrás do trompo ali, ó. Tá no, naquela forquilha aí do tronco grande ali. Aí vai, aí tá nessa direção aí que eu vou estar aí, ó. Atrás desse tronco aí, ó. Passou direto, irmão. Aí não deu. Gente, mas pegamos abacate demais, demais. Olha, tô toda descabelada. Aí a irmã também veio aqui, ó. Nós deixamos ela pra trás, ela veio, ó. A esposa do irmão ali, ó. Aí tá ajudando nós levar os abacates. Aí ela pegou uns 3 abacates desse grandão pra levar pro vizinho ali da frente. Que o vizinho ali da frente deu limão pra ela outro dia. Ela disse que ia dar abacate pra eles. Um pé de... Não sei se dá pra ver daqui, ó. Eu vou lá perto. E eu tô levando esse aqui, ó. Tá maduro, por isso que eu tô levando na mão. Madurinho. Vou virar aqui pra vocês verem a irmã levando abacate lá pro vizinho. Os irmãos e a Evelyn já tá lá. Meu esposo tá parecendo o Papai Noel com um saco nas costas de abacate. Pegamos muito abacate. Eu vou ali com a irmã. Mas o que eu quero mostrar para vocês mesmo é a congregação. É a igreja onde nós fomos ontem, ó. Bem ali, ó. Aquela igreja grande ali, cinza e branco, ó. Os irmãos estão fazendo obra, mas embaixo tem estacionamento e aí os cultos estão sendo realizados ali. Ontem, como eu disse, o meu esposo e meu filho foi lá e almoçou lá mesmo. E nós almoçamos aqui na casa da irmã. Uma benção. Muito gostoso aqui em Itamuji. Bom dia, pessoal. A paz de Deus. Dia seguinte por aqui. Ontem à noite nós fomos congregar. Depois daquela hora que a gente foi pegar abacate. Chegamos aqui, tomamos um banho, tomamos café da tarde. Fomos congregar. Uma benção, graças a Deus. A igreja aqui é bem perto. Vou mostrar para vocês onde fica. É bem ali perto. Já já eu mostro para vocês. Agora a gente já dormiu, acordou, fomos comprar pão e vamos tomar um cafezinho da manhã. A irmã já fez o café, né? E aí meu esposo comprou pão de queijo, mortadela. Vamos lá tomar um cafezinho gostoso agora. Aí depois eu mostro pra vocês o que a gente tá fazendo. Porque eu não tô mostrando muito, porque pra preservar os irmãos, né? Porque senão eles ficam sem graça da gente ficar mostrando, fica chato, né? Então eu tô mostrando só algumas coisas. Mas o que eu quero mostrar pra vocês mesmo é a congregação. A igreja onde nós fomos ontem, ó. Bem ali, ó. Aquela igreja grande ali, cinza e branco, ó. Os irmãos estão fazendo obra, mas embaixo tem estacionamento e aí os cultos estão sendo realizados ali. Ontem, como eu disse, o meu esposo e meu filho foi lá e almoçou lá mesmo. E nós almoçamos aqui na casa da irmã. Uma benção. Muito gostoso aqui em Itamuji.